Os deputados do MPD eleitos por Santiago Sul estiveram hoje a visitar alguns bairros da capital do país. Os eleitos nacionais denunciaram a má gestão do mercado de Acharinha e mostraram-se preocupados com a paralisação há mais de 3 anos das obras de drenagem nas zonas de Pensamento e Safende. Euclides Silva diz que Francisco Carvalho decidiu não dar continuidade a estes projetos por birra e complexo em relação à gestão anterior. Os deputados do MPD pelo Círculo Eleitoral de Santiago Sul visitaram hoje alguns pontos da cidade, a começar pelo mercado de Achadinha, e consideraram que a infraestrutura está em situação de abandono devido à incompetência da atual equipa camarária. O porta-voz do grupo, Euclides Silva, denuncia a falta de fiscalização e de condições básicas de trabalho neste espaço. Primeiro, a incompetência de quem está a fazer a própria gestão de infraestrutura. Até 2020, Praia tinha uma boa dinâmica na organização de vendas informais e de mercado, mas não está constatado um retrocesso brutal que foi feito obras de manutenção e que foi feito também novos investimentos. Pior ainda, a fiscalização, onde que as pouco revirantes que ainda estão no mercado, está queixa também de concorrência brutal e desleal. Os deputados visitaram também os bairros de Pensamento e Safente para constatar em loco as obras de drenagem e requalificação urbana que estavam em curso em 2020 e que, quase 3 anos depois, continuam paralisadas. Uma situação preocupante que irá causar grandes constrangimentos à população com o aproximar da época das chuvas. Não se fala de drenagem em costa de Pensamento, mas também obras de drenagem na Safende. Não se aproxima da época de chuva, mais uma vez, e que as obras continuam lá, criam grandes constrangimentos para a população. E tudo que as obras são paradas para uma de birra. Do atual presidente da Câmara, que por puro complexo em relação à gestão anterior e à gestão do MPD, é cada continuidade que as obras, é que pega nas obras, e PSV, bancada aqui, deputados de PSV, em vez de pressionar a retoma que as obras, essa fica ali na mera, na pura operação de show-off, por exemplo, com asfaltagem de pouco mais de 500 metros na redores de Sucupira, em vez de, e exatamente pressionar ele para retoma que as obras, que com a época de chuva que se aproxima, não está esperando que chuva também, e também cria um grande problema. Euclides Silva considera que a atual equipa camarária tem tido uma atitude insensível e garante que a cidade está com mais de 70 obras paralisadas.